Oi, João, você não vai fazer fogueira esse ano com seu pai, não? Sim. Vai? E por que vocês não fizeram ainda? Você vai fazer agora. Ah, toca aqui. Você vai fazer fogueira. Você vai tudo. Minas. Fogueira projeta festa junina. O que a gente vai fazer agora, João? Enquanto isso, o João está esperando a comida. Os camelos. Então, pessoal, eu se inscreve no canal. Mas antes, deixa o like. Antes, se o seu desafio pode ser um like em 3 segundos. 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem vai dar aqui desafio, comenta aí. Viu, São João? Viva!